montou um time com vários atletas e uma só estrela. O conjunto, que tem como grande força o meio-campo com jogadores em grande fase, Elias, Renato Augusto, Jadson, fica difícil escolher o melhor. Nosso especialista, então, entra em campo e explica essa dinâmica em que um colabora na boa fase do outro. O segredo desse Corinthians é o meio de campo, é o coração da equipe. E passa muito pela disposição tática que o Tite encontrou para eles. Eu vou adiantar essa linha um pouquinho e mostrar o seguinte. Para que esses quatro meias tenham a liberdade para encostar no Wagner Love aqui na frente, é fundamental você criar uma estrutura defensiva. E ela passa muito pelo Ralf. O Ralf é o cão de guarda, que quando o Elias, quando o Renato Augusto olham para trás e vem a defesa protegida, eles se mandam. E é isso que faz com que o Corinthians seja tão equilibrado defensiva e ofensivamente. E assim como nos anos anteriores, o time de Tite é sólido defensivamente. É difícil fazer gol no Cássio? E em 2015, o ataque também tem funcionado muito bem. Gol! Conta por quê, Caio? É um time que joga com a bola no chão, com muita triangulação e sempre em direção ao gol. Repara a triangulação aqui pelo lado esquerdo, como dá certo quando tem Renato Augusto, Malcom e Wagner Love. Eles preenchem o lado esquerdo, mas olha quem está dentro da área. O Jadson e o Elias. Isso faz com que o Corinthians chegue com 4, 5 jogadores sempre na área adversária. E o mesmo acontece do outro lado, mas não com o meia. Com o Fagner se apresentando, repara a triangulação com o Elias e com o próprio Jadson, mas olha aqui, Malcom entrou e Wagner Love fez a função de um camisa 9. Ou seja, a área adversária está sempre preenchida com mais de 2 jogadores. Um técnico que acertou a forma do Corinthians jogar. Com o grupo unido e o time jogando muito, o Corinthians tem sido avassalador. E os números comprovam? O time é líder do brasileiro com 8 pontos de vantagem sobre o Atlético Mineiro. E mais, tem mais vitórias, menos derrotas, o melhor ataque, a melhor defesa. O que antes era um sonho acaba hoje sendo uma realidade. O Corinthians caminha firme rumo ao hexacampeonato brasileiro. E Adenor Leonardo Bach, o tal de Tite, tem muito a ver com isso. Um homem do chimarrão, de fé, no Corinthians e pelo Corinthians. Vai, Corinthians, é nós mesmo. Olha o gol, olha o gol, olha o gol! Gol! Que jogaço, Atlético Mineiro e Corinthians, hein, no domingo em Belo Horizonte. Jogo de 6 pontos, pô, expectativa total da torcida corintiana. E, ó, tem outros bons jogos esse fim de semana com os paulistas em campo também. Amanhã o São Paulo pega o Sport em casa.